Fred, conta pra gente o que aconteceu. Queria o relacionamento de volta, é? Exatamente, Manuela. Ele não aceitava o fim do relacionamento. Esse caso aconteceu na região noroeste do estado. Esse jovem de 25 anos estava literalmente infernizando a vida dessa ex-namorada de apenas 17 anos. A família dessa moça já havia, inclusive, procurado a polícia. Ela tinha uma medida protetiva, mas o rapaz acabou descumprindo. Entre as várias ameaças, ele sempre mandava mensagens dizendo que se ela não voltasse, ele ia publicar vídeos íntimos dos dois. A família estava completamente atordoada com tantas ameaças que esse rapaz já vinha fazendo. O jovem, desde o fim do relacionamento, vinha infernizando diariamente a vida dessa adolescente. A família dizia, inclusive, que não sabia mais o que fazer. Estava com muito medo desse rapaz levar para um lado pior e acabar fazendo besteira com essa adolescente. Nós vamos agora acompanhar o que diz o delegado que toma conta desse caso. A Polícia Civil representou pelas medidas protetivas, devidamente deferidas pelo Poder Judiciário, e ela foi orientada a comparecer à delegacia caso houvesse quebra dessas medidas. Na última quinta-feira, dia 17, ela procurou novamente a delegacia, alegando que ele continuava a importuná-la, além de ter, em uma festa, passado o tempo todo me vigiando, além de empurrá-la em determinada ocasião. Nesse momento, os policiais saíram em diligência, oportunidade em que localizaram o rapaz e o prenderam em flagrante. Você falar vai, tá? Bom, nesse caso aí, como a gente prestou atenção na fala do delegado, Manuel, é importante a gente ressaltar mais uma vez. Esse não é o primeiro e, infelizmente, não é o último caso. A gente vem sempre acompanhando nos noticiários alguns ex-companheiros que não aceitam o fim do relacionamento. O que eles não entendem é que ninguém é dono de ninguém. Acabou, acabou. Eu acho que realmente quando o cara gosta, ele tem que dizer, olha, se eu realmente amo, quero que essa pessoa seja feliz. Nesse caso, desse rapaz de 25 anos, ele acabou preso e agora vai responder pelo crime. E a família, nesse momento, espera, a partir de agora, ter um pouco mais de sossego e poder viver a vida. Manuela? Acima de tudo, se amar, né, Fred? Se ela não quer mais, bola pra frente, esquece isso.